O que foi que aconteceu, Adriel? O segurança veio aqui pegar uma camisa e uma bandeira só porque a bandeira era do Brasil e a camisa é do Brasil. Falaram pra eu tirar e colocar que eles não querem nenhuma cor do Brasil aqui. Era isso. Só querem a cor do Paris? Só quer ver a cor do Paris e da França, não do Brasil. Aí tem o papel que eles deram pra ele, pra quando acabar o jogo ir lá pegar a camisa e a bandeira do Brasil. Vem aqui pegar a camisa e a bandeira aqui. Pegaram. Mostra aí, peão. Aqui, ó. Bandeira que pegaram dele. Aí, mostra a camisa, hein. Vergonha daqui.